Sabe? Salve, pai Joaquim. Boa noite. Graças a Deus pelo senhor aqui. Muito obrigado. É sempre muito bom conversar com vocês, mesmo que seja nessa caixinha, né? Graças a Deus que tem essa caixinha pra gente conversar, pai. Essa caixinha é companheira de muitas pessoas de noite, meu filho. Tanto Imagina. essa caixinha mais grande quanto a mais pequenininha. Ela tem sido companheira de muita gente de noite que fica nos seus desesperos, sofrendo, né, filho? Verdade, pai. É. Mas é uma coisa que eu posso dizer para você. Vocês sofrem porque vocês têm desejo de alguma coisa. Você, quando tem um desejo de alguma coisa, você fica na angústia para conseguir aquilo. Se você esfriar um pouco mais a sua ansiedade, o seu desejo, as coisas vêm de forma mais natural. É, Tem pai. muita gente que fica martelando coisa que às vezes não é para ser dela. O que não tem remédio, remediado está. Não é, meu? É verdade, pai. Todos nós temos os nossos desejos, as nossas vontades, e sofremos muitas das vezes quando não temos o nosso desejo atendido da forma que queremos, pai. É, porque vocês criam o desejo. É o desejo, seja do que for, filho. Seja por um trabalho, por uma cura, por um amor, por um dinheiro. A partir do momento que você tem a ansiedade daquele desejo, é bom desejar alguma coisa, porque pelo menos você não vira uma estalca. Verdade. Mas se você começa a virar uma obsessão, aí você tem que controlar mais aquilo. Aí, quando passou das 3 da manhã, você está acordado pensando numa coisa, passou das 3 da manhã, é hora de fazer oração. Para você já pedir para o seu anjo de guarda, seus guias, seus mentores, te dar luz para você sair daquela angústia. Porque a angústia em excesso mata, viu, filho? Verdade, pai. Mas é isso. Pai, então quando nós temos um desejo, uma vontade, pelo menos da forma que eu aprendi, nós somos co-criadores, nós co-criamos a nossa realidade. A partir do momento que realizamos uma co-criação, ela vai acontecer de acordo com a vontade do todo, e se aquilo, a vontade do todo é sempre a melhor para ambas as partes, correto? E ela acontece ainda mais quando ela for boa. Tudo é passado pelo crivo. Inclusive o que você chama de cocriação. Tudo é passado pelo crivo da existência. Se vai ser bom aquilo existir. Se vai ser bom aquilo acontecer. Uma união que muitas vezes você fala assim, quantos povos estão se matando para fazer amarração? Mas no astral, na espiritualidade, está sempre passado no crivo, mas é bom fazer aquilo ali. Aquilo ali vai fazer bem, vai fazer mal. É por isso que muitas vezes a pessoa, em vez de ela ter entendimento das coisas, a pessoa já quer primeiro fazer amarração. E aquilo às vezes não é bom nem para ela no Verdade. futuro. Então, a pessoa fica na angústia, angústia, angústia. Mas muitas vezes o mentor mesmo chega e deixa a pessoa angustiar até onde der, até ela perceber que não é aquilo que ela quer. Que o povo hoje em dia é muito mimado, quer tudo do jeito que eles querem. A mulher, não estou falando que é todos. E homem também não estou falando que é todos. Viu o homem rico? Em vez de tentar conhecer o homem melhor, por que ele ficou, se ele não é um homem sovina, já quer fazer amarração, que aquele é bom para casar. Fia, filho, não é nenhum dinheiro que segura vocês a felicidade. Dinheiro não traz felicidade. Ele ajuda, mas ele não traz felicidade. Às vezes o homem olhou aquela moça que é tão bonita, amarração nela. Filho, a beleza também acaba com o tempo. Esses coisas de amarração, filho, normalmente você já amarra uma pessoa, se for para ela ser sua, e se for para você ser dela. Se você for para caminhar no mesmo caminho, o meu cavalo joga abuso, joga, ele joga, você sabe disso, você, ou tá gordo. Às vezes o moço nasceu um ano, a moça nasceu 10 anos depois, e o outro deles é o mesmo, que aquilo significa que eles vão ter o mesmo destino junto. É a mesma coisa, filho. Quando é para ser, não tem nada que atrapalhe. É mais cedo ou mais tarde. Então, não carece de ficar vivendo uma angústia. A angústia te deixa mais triste ainda.
Tenho uma certeza. Você sente no coração quando a coisa vai ser boa. Eu fico feliz com essas palavras, pai, porque com as cocriações que pelo menos eu faço para minha vida, eu sinto elas bem no meu coração. Então, quando a pessoa sente que alguma coisa vai acontecer, ela tem que esperar o tempo certo divino para que isso aconteça também. Então, é por isso que nós devemos controlar a angústia. Sabe aquela oração que, quando você fizer a oração, já faz acreditando que aquilo aconteceu? Sim. Tem uma coisa que vocês fazem na hora da reza, é que Deus, pelo amor de Deus, me dê isso, me avise Maria, pelo amor de Deus, me dê isso, me dê aquilo, me dê isso, me dê aquilo. Que você deve, no sentido de decreto. Você tem que falar assim: eu já recebi essa bênção, eu já curei esse problema de saúde. Eu já apartei de mim essa tristeza. Você tem que mandar mais do que pedir na hora da oração. Que orar é falar, não é, filho? Sim. Você fala primeiro com Deus que habita dentro de você, que depois vai chegar no Deus de fora, vai chegar no Deus de fora, até chegar a graça na tua mão. Entendo. É algo similar ao que nós conhecemos como lei de atração, lei de sintonia, código Isaías. É atrair para você. Quando você quer alguma coisa, você já tem que acreditar nela, que ela já aconteceu. Se for coisa boa. Se for coisa ruim, não consegue. Porque às vezes você está chamando uma coisa, uma potência, que você não vai saber subir com ela depois. Com certeza. Como nós definimos o que é bom ou o que é ruim, muitas das vezes nós não sabemos o que pedir. Então, peça aquilo que vai trazer paz ao seu coração e pedir aquilo que não vai prejudicar um próximo, correto, pai? Tem que passar pelo crivo. Aquilo vai fazer bem para mim? Aquilo vai fazer bem para as outras pessoas? Isso aqui tem bondade no que eu estou pedindo? Estou sendo sincero no que eu estou pedindo? Eu senti aqui no estômago que isso é bom? Eu senti aqui no coração que isso é bom? Deus me respondeu na minha cabeça que eu poder isso? Se nesses três pontos da sua ligação, enquanto fiz. Se Entendi. você então, o coração na cabeça que vai dar certo, não há quem atrapalhe o meu filho. Tudo é uma questão de tempo, não é, pai? Para a graça ser alcançada. O Francisco está presente na sua casa hoje, né? Estou escutando o bichinho ladrando. É, pai, parece que quando eu vou trabalhar com a espiritualidade, seja no que for, eles gostam de marcar presença. Está mais que nem que eu. Quando faço trabalho de dia nos terreiros, vem passarinho de tudo que é lado, vem elogiar. Olha que coisa legal, pai. Ah, lá no terreiro, o gatinho ficava no pé, né, filho? É Sempre verdade. achou para Joaquim gato no pé. Os passarinhos, os bichinhos vêm elogiar. Tá certo, pai. E isso, a questão do. Isso é bem uma questão de lei de atração, de, como o senhor falou, de decreto. Então, como nós atraímos aquilo que estamos vibrando e nós fazemos cocriações, é mais correto dizer que quando nós cocriamos, desejamos alguma coisa, nós soltamos ela para o universo e deixamos que ela venha no tempo certo, ao invés de fazer um processo negativo que seria uma amarração, seja para questões de amor, para dinheiro, para tudo na vida, correto? Quando for de dinheiro, filho, se você está pedindo dinheiro, já não dê o fim no dinheiro, não. Não dê fim no dinheiro. E acredita. Eu muitas vezes falo: fica tranquilo, minha filha, que dinheiro vai vir para o outro lado vocês. Aí, meu cavalo também, às vezes, fala assim: se agora a senhora está sem dinheiro nenhum, né? De algum lugar, mas a pessoa não acredita. Não crê que vai vir esse dinheiro, fica na dúvida. Ah, aquele pai de santo não é bom. Ele jogou as coxinhas e disse que vem dinheiro. Como é que pode vir o dinheiro se não tem dinheiro lá nenhum? Pois ontem, esses dias, não veio o irmão do filho falar assim: pois um dinheiro que ninguém esperava, o tal do governo vai dar. Filho, o que não, só não tem remédio que está remediado. Quando pede que vai, ajuda está vindo, de algum lugar vem, filho. Ou ela vai botar no chão. Onde seus governantes vai fazer alguma coisa, você vai arranjar emprego, alguma coisa vai acontecer. Pois é dito que o seu caminho vai se abrir.
Graças Agora, a se você bota um pedimento, aí já não acontece. Mesma coisa, se você tá lá pedindo dinheiro de Deus, que dinheiro é energia, filho. Deus. Você está falando de energia, energia vem, é que eu vou dar fim no ser. Porque tem gente que só sabe pedir dinheiro, que já sabe que vai pagar uma dívida. Não pensa assim. Eu quero a ajuda do universo e depois disso você vai se resolver. Eu só quero essa energia para saber o que fazer com ela. Aí ela vem e se assenta na sua casa. Se a sua casa não sabe receber bem essa energia, por isso que não entra, né? Tem casa que não recebe energia de prosperidade, porque o dono não sabe trabalhar com isso. Chama mais a miséria. Se você está querendo uma coisa e você já está dando fim nela, você está chamando a miséria, não está chamando a abundância. Assim também é com saúde. Assim é com tudo. Verdade. Temos que saber tanto pedir quanto receber, porque não adianta nada nós não estarmos vibrando para receber aquela energia, não é? Olha, eu quero receber esse dinheiro porque eu tenho que pagar fulano. Você já está dando um fim nela. Você fala, meu Deus, permita que essa energia chegue até mim, eu vou fazer agora o que eu puder fazer. Para o meu bem, para o bem melhor das pessoas. Mas eu quero essa energia, porque é minha por direito. E se for por direito, você recebe. E Então, essa energia pode vir abundância de saúde, pode vir abundância de uma compra de alguma coisa que você queira. Pode vir num amor que você nunca recebeu. Pode ser uma graça. Qualquer coisa, filho. Essa energia é sempre uma graça. é verdade. E pai, para a questão de cura, existem pessoas que estão, muitas das vezes, tão doentes, tão desamparadas, que elas se colocam como uma, como eu posso dizer, uma pessoa que fica, não é mendigando a palavra, mas como um pedinte só de uma coisa. Então seria uma questão de modificar a postura da oração, correto? Seria uma questão de afirmação e exercitar a questão da gratidão. Agradecer por aquilo como se já fosse seu, correto? O doente também tem que agradecer por aquele momento de aprendizado e falar assim: eu já vou me levantar. Ele não pode assumir, ele é filho de Deus e perfeito, agradece a Deus que está curado e chama a força de se levantar. A única coisa que não tem cura nessa vida é a sentença. Você já crê na cura. Se não receber, porque era sentença. Mas você já deve confiar na cura. Agora eu já vi meu filho muito doente, que chega tão doente que ele mesmo ficou doente dele mesmo. Que na beira da cama coloca tanto remédio para cá, para cá, para cá, para cá, que ele costumou ser remédio. De olhar os remédios e se sentir doente. Você sabe qual é o pior lugar para estar quando você está doente? É nos É hospitais. aonde, Nos pai? hospitais. Você olha para o seu redor, você vê gente doente. Você vê remédio, aí dá para lá para cá. Aquele momento você tem que trabalhar a sua mente para poder sair daquilo o mais rápido possível. Porque se você ficar naquilo, você fica na dependência daquilo. E você se acostuma a ser doente. E ninguém nasceu doente. Todo mundo nasceu na bênção e na saúde de Deus. Então, quando você está bem de casa, se você coloca remédio para cá, para lá, para cá, para lá, você fica doente de olhar os remédios que estão no teu. Entendi. Você cria um hábito, você cria uma rotina mental e é mais difícil sair da rotina mental e vibrar uma energia diferente. Traz o vício, filho. Eu conheço muita gente que, em um momento da vida, teve que tomar remédio para conseguir dormir. Aí, com os tempos, começa a tomar mata-leão. Mas não é porque. Às vezes está até com sono, mas toma porque vira vontade, toma. Vira uma coisa. Você mesmo, esses que faz tratamento com sono, tem que tomar só quando você acha mesmo necessário. Porque ontem esfria a tua cabeça. Bota firmeza na cabeça que Deus traz o sono para você. É a angústia. Tá? Essa angústia de querer que a coisa aconteça, filho, mas só se você acelerar a vida. Se você acelerar a vida, você morre antes. Eu Você entendo. morre antes do tempo, não é, filho? É verdade, pai. Todo mundo que está aqui encarnado tem uma angústia, tem um momento de vida que vai passar por essa angústia. E a questão é saber aprender a lidar com ela. Confiar, ter fé de que as coisas vão acontecer e vai ser sempre o melhor. Tanto para você, se envolve uma outra pessoa, vai acontecer o melhor para essa outra pessoa também. Tudo é no tempo certo, no tempo divino.
questão é fazer as pessoas entenderem isso, não é, pai? Nós mesmo que praticamos a espiritualidade, muitas das vezes ficamos nessa situação, até colocar a cabeça no lugar demora um pouco. E passar essa mensagem de humanos para humanos é muito bom, porque mostra que todo mundo pode se ajudar, primeiramente se observando, colocando a própria cabeça no lugar. Toda paixão carece de um freio, filho. Toda paixão. Seja o tipo da paixão. Se você está apaixonado do coração, eu ia falar empachado. Empachado do coração, você tem que botar um freio nisso. Se você está muito, muito adiante, freia um pouco. Se você está querendo muito alguma coisa, eu entrei bombando agora, quero receber logo meus enxugos. Bota um freio nisso. Eu nem entrei com banda, já quero saber quem que é o meu preto velho. Bota o freio nisso também. Tudo bem no seu tempo. Eu acabei de escutar o preto. Tem gente, meu filho, que nunca foi no terreiro de Umbanda e pensa que Umbanda é essas nossas prosas só. Umbanda é caridade. Muita caridade é feita nas caixinhas, sim, meu filho. Mas tem que viver. É olhar nos olhos do preto velho, escutar o que tem que ser falado. Ou passar para os outros, é a presença que faz um templo. A presença faz um templo. As pessoas são o corpo do templo. É preciso estar lá também. A não ser quando não tem os pés, não tem os braços para chegar lá. Mas hoje em dia caiu na conveniência de só escutar. Mas a Umbanda é atitude. É atitude. Então, bota um, se você está viciado comprando todas. Eu já conheci, meu. Gente que é filho de Ogum, foi dito, né, filho? Que era filho de Ogum, no outro dia comprou tudo que era mais de Ogum para botar dentro de casa. Eu já conheci um moço que inventou de ser quimbandeiro, sem saber nada de quimbanda, porque só lia livro, cada livro falava uma linguagem diferente. Ele comprou 200 imagens de Exu, para deixar dentro de casa e tratar delas tudo. Não tinha dinheiro para botar comida dentro de casa, uma cachaça para botar peixe, botar para todos os dias. E dava direitinho. Sabe como chama isso, meu filho? Exceção. Bota um freio na sua fé também. Tudo deve ser devagarinho. Meu cavalo também foi assim. Ele nasceu naqueles tempos dele, que vocês chamam de dos que estão na frente, tudo mundo. Nasce na frente, que é desenfreado na frente. Tem que ser devagarinho. E é por isso que eu estou na frente. Porque o senhor já pensou se ele fosse só na linha de caboclo, na linha de outras entidades que são mais espiritadas? O preto velho que fala, vai devagar, meu filho. O seu andor está indo muito rápido. Você vai cair com esse santo. E quantas vezes o médium não cai com o santo? Eu conheço o médium que vai em dois, três terreiros desenvolver, meu filho. Porque essa. Aqui está indo devagar, então vou naquele outro. Tem muitos médicos que querem fazer mais de uma função. Tem, porque no terreiro ele é médico só rodando, no outro ele é quase pai de santo. Mas vai freando um pouco mais tudo isso. Porque o dia sabe o que faz. O universo sabe o que faz. Deus sabe o que faz. Você tem um monte. Na força da sua magia interna, que é lutar, fazer a coisa acontecer, faz isso, mas não vai com desespero. Vai com mais devagarzinho. Isso é um bom conselho, pai. Tanto eu preciso dele, como acho que todos que vão ouvir. Tanto na questão da vida pessoal, quanto na vida espiritual, quanto na vida profissional. Para tudo. Pode ser da rapidez de tudo que você faz, que você vê que beleza. É verdade. Interessante de como muitas das vezes a mistura do ego com a mistura do ego com essa ansiedade muitas das vezes torna, principalmente pessoas que trabalham com a espiritualidade, pessoas que se dizem capazes de fazer coisas em determinado tipo de tempo. Por exemplo, trago seu amor em 3 dias, trago dinheiro para você em 2 dias. Pessoas assim, elas, digamos assim, elas trabalham com não somente com questões negativas, mas também com questões onde mexe com, digamos assim, o emocional de uma pessoa de uma forma muito
irresponsável pelo que eu acredito, porque você, uma pessoa está vivendo um momento de angústia e ela diz que vai ter aquilo atendido em 3 dias, como é que ela não vai ficar questão de desilusão caso não aconteça? Entende o que eu quero dizer, pai? A graça, ela caminha no tempo diferente do tempo. O tempo e a graça não andam de braço dado. O tempo está no seu tempo e a graça chega no seu tempo também. Você queria antecipar a graça, vai ter muita mentira. Porque às vezes ela deixa de ser graça se ela chega antes do tempo. Você tem que fazer valer, para dar maior valor à graça. Se você quer para ontem, você não tinha que estar nesse mundo, você tinha que ser mágico para fazer Verdade. aquilo acontecer para ontem. Você tinha que ser Deus milagreiro, que você estrala o dedo e faz o negócio acontecer. Se é uma graça, você tem que saber esperar para transformar. Você entender que aquilo foi uma graça. A graça tem o seu tempo. E está escrito na Bíblia que tu tem o tempo de Deus, o tempo de plantar, o tempo de colher. Não é, filho? Verdade. E você é Deus, filho. Você tem que entender que você é Deus e tem a hora certa. Você bota o pé para poder crescer. Você não tem como antecipar o crescimento do pão, como você também não tem como antecipar o amor que você quer das pessoas. Não tem como antecipar outras graças, muitas vezes. Eu quero para ontem. Isso não existe, filho. A graça só é graça quando ela vem no tempo certo. E nada é deixado de lado se você for merecedor. Isso é, digamos assim, uma grande consciência que nós precisamos aprender. Aprender a saber que nós atraímos aquilo que desejamos, nós cocriamos realidade e necessitamos de todo tipo de mudança positiva para a nossa vida, a ponto de exercitar mais a gratidão, agradecer por aquilo que nós desejamos, como já tivesse acontecido, para que aí sim nós recebamos a graça no tempo divino, correto, pai? Quanto que você mudou sua vida, sua casa, seu ambiente para receber uma graça? Eu acho que perceptivelmente, pai, perceptivelmente, a gente faz mudança, imperceptivelmente, perdão, pai. Nós fazemos determinadas mudanças todo dia, sempre tentando melhorar, mas agora uma mudança X para que venha uma graça Y, eu não me lembro de ter feito alguma, pai. Então, meu filho, aí você olha. Nas madrugadas eu tenho mandado muitas ideias na cabeça do meu cavalo. Não adianta, filho, você pedir uma bênção, sendo que você não está limpo por dentro. Você tem que estar merecedor. Sendo que o seu ambiente não está puro. Sendo que você tem coisa para fazer. É a mesma coisa que você defumar, mas não limpar. Primeiro você limpa, depois você defuma. Primeiro você limpa tudo, bate as poeiras da sua vida. Você tira tudo arranca tudo que é largada que você tiver parado na sua vida, que isso é movimentar energia. Joga fora. Tem muita gente que não tem coisa dentro de casa, não precisando mais daquilo. Não tem coisa quebrada, não precisando mais. Você desfaz daquilo. Depois você faz uma boa limpeza. Depois você faz uma defumação de limpeza do fundo para dentro. Depois, no outro dia, você faz uma defumação de dentro, de fora para dentro. Que é de limpeza, de trazer uma de limpeza e outra de trazer bênção. Aí você vai manter a energia da casa em equilíbrio, limpando tudo. Sempre a limpeza é assim, é o segredo. A limpeza física, a limpeza espiritual. Tem gente, meu filho, que fala assim. Na virada do ano, promete tudo que vai acontecer. Faz aquela limpeza que é uma belezura na casa. O resto do ano deixa juntar pó. É a mesma coisa, filho. Dá uma olhada para o seu congá, para o seu santo. Está com poeira, meu filho? Então você não espere bênção. Cada vez que você vai lá para frente, você vai com a senha. Você vai passar o paninho e você vai acender sua velhinha. Se você trata o seu santo como se fosse qualquer coisa, a bênção não vem, não. A bênção não tem. E a sua casa é seu templo, é a sua igrejinha. Verdade. Você tem que manter limpo, físico, a manter espiritual, para a bênção poder. É verdade, pai.
Muitas das vezes nós deixamos passar coisas tão básicas, tão simples, que fazem grandes diferenças na nossa vida, não somente como a questão da limpeza da casa, limpeza do altar, mas também durante o processo de realização disso, nós limpamos o coração. Pelo menos eu limpo o meu quando eu estou próximo do meu altar, fazendo a limpeza e fazendo as minhas oferendas. É uma oração na prática. Você já foi visitar um parente que você não se sentiu bem na casa dele? Com certeza, pai. É a mesma coisa, filho. Porque você está acostumado com o seu ambiente. É a mesma coisa. A bênção vem visitar você. Se ela não se sente bem, ela não fica, não. É a mesma. É a mesma Então coisa. você está de braços abertos, feito um só. A sua casa tem que ser aquela casa que as pessoas. Tem vontade de vir, a bênção tem que vontade de ficar. Entendo o que o senhor quer dizer. E você não pode ir com muita sede ao pote, muita fome ao prato. Tem que saber receber a bênção aos poucos para não gastar ela toda. Você na sua terra, qual que é a comida que você mais gosta de comer, filho? Ah, eu gosto da comida mais simples de todas, que é arroz, feijão, carne e batata. Você come ela rápido ou devagar? Rapaz, depende da fome. Lembro meu filho a mesma coisa. Bota um prato de macarrão na frente dele, ele come tudo uma vez, mas ele não faz proveito da comida. É a mesma coisa do jeito que vai chegar a graça. A graça é que nem um prato de comida. Se você comer devagarinho, você vai ter ela por mais tempo. Tem gente que pensa que a graça, que o dinheiro é graça. Se você come o dinheiro de uma vez só, você não vai aproveitar depois. Ainda vai falando assim, entrou fácil, sai fácil. Não é que entrou fácil, sai fácil, entrou na medida necessária que você precisava na hora. É o seu merecimento. É verdade. Muitas das vezes nós somos tão agraciados e não percebemos, tanto com questões de situações que acontecem na nossa vida, e não somente de questão de dinheiro, mas questão de amor, em questão de cura. Eu sou grato por tudo aquilo que acontece na minha vida, eu tento exercitar a gratidão e a afirmação durante o processo de oração, e vejo que realmente, Pai, isso tem trazido muitas mudanças positivas na minha vida. Muitas das vezes acontecem as coisas no tempo de Deus e não no meu. Às vezes o que causa angústia é a demora da graça a vir, mas tendo a compreensão que tudo acontece no tempo devido, isso, digamos que é o afago ao coração para que você mantenha pelo menos a sua fé estruturada. O meu cavalo ele tem congá, ele tem tudo, ele tem os deuses dele do povo lá do Shiva, tudo. Quando ele faz oração olhando para um Deus, Deus da abundância, a deusa da abundância, o santo da abundância, o que for de sua fé. Você olha para ele, você se enxerga nele. Se você se enxergar a Deus, você realiza as coisas. Agora, se você se dobrar demais e deixar na vontade de Deus que ele quer só a coisa que você pede, só na hora dele, você tem que se sentir Deus também. O seu tempo de meditação tem que olhar para Santo Antônio e você ser o Santo Antônio multiplicador de desejo também. Santo Antônio, assim como o pão crescia, Santo Antônio faz as bênçãos multiplicar. Não é só coisa de amor, não. Santo Antônio não é só casamento, é só buscar o impossível. Se você se enxergar na imagem do Santo Antônio, você vai ver quanta graça você vai receber. Porque você vai ajudar também os outros. Porque você passa a ser Santo Antônio. Você, a mesma coisa é filho de orixá. O filho de orixá, ele é o representante do orixá na terra. Verdade. Você não pode errar. O filho de Xangô, ele anda com a machadinha a um dedinho do pescoço dele. Ele não pode errar. Então, vocês são representantes de Deus na terra. Não importa o Deus, mas da divindade na terra. Vocês têm que agir bem. Se você agir bem, a coisa acontece no seu benefício. É verdade. A mesma espada que me protege é que corta o meu pescoço se eu fizer algo de errado, para retaliação. Olha, pai, muito obrigado. Foi, digamos assim, eu precisava ouvir isso. Eu acho que muita gente precisava ouvir isso também. Eu queria pedir uma coisa para o senhor, pai, por favor. Fala, meu filho. Tanto eu como várias outras pessoas que escutam o senhor
tem feito muitos pedidos de auxílio, muitos pedidos de ajuda. Se for possível, pai, eu gostaria de convidar o senhor para ter mais conversas com mais frequência e que o senhor, hoje, desse uma oração e desse uma bênção para todas as pessoas que têm pedido essa ajuda. Eu vou dar, antes de mais nada, posso dar um exemplo? Por favor, pai. Tem a pessoa que vem e ela acredita que ela vai fazer um trabalho na linha de Oxalá. Qual que é o bichinho que é santo para Oxalá? O pombo. Quando você quiser alguma coisa, filho, você pede, compra um pombo, se é que você não consegue pegar, fala no bico dele tudo que você quer e sorta. E aí, pede para Oxalá te trazer aqui. Isso na linha, na nossa linha. Sim. Gente, meu filho, que fala assim: eu quero uma amarração. Vou fazer uma amarração na linha de Oxalá. Cata dois pombos, batiza ele com o nome do homem, batiza o outro com o nome da mulher, e enfia um punhal no pescoço dos dois. Eles morrem apunhalados, pelo pescoço sem respirar. Sendo que o respiro é a coisa mais sagrada para Oxalá. Antes, eles passam mel, passam, e falam que está adoçando Oxalá. Não, meu filho, você não está adoçando Oxalá. Você está tirando o elemento do sopro divino, que é a coisa mais sagrada de Deus. Você está matando o bichinho, que é sagrado do Oxalá. E você tá matando no seu próprio benefício. Então, isso não é amarração, isso é maldição. Você está virando o orixá contra você. Pode não acontecer agora, mas ele te pega depois. E você, agora, na hora da sua oração, você tem que olhar se é válido essa amarração que você está querendo. Porque você não teve a esperteza de ver que você matou duas vidas só para satisfazer a sua vontade. Deus está vendo tudo. Você me pede, filho, para eu fazer uma oração para todos os filhos. Quem vem no meu pé sabe como que é a minha oração, né, meu? Então você se concentra agora. Esse velho está longe. Esse velho está falando na caixinha. Mas concentra a cabeça. O melhor de todos os orixás, filho, é o ori, sabia, filho? Deixa Porque você abençoar. para o seu ori, que é a sua cabeça te guiar. É ele que guia os passos todos os dias de manhã. Então você bota a sua mão, as suas duas mãos na cabeça agora, vão abençoar a sua cabeça. Cruza na sua direita, cruza na sua esquerda, cruza na sua costa, cruza na sua frente. Cruza que te cruza na cruzada da Camatueira, não via cobra, não canta galo, não chora criança pagã. Que até que esse filho botar os pés, inimigo não há de botar a mão, nem os pensando. Justo juiz de Nazaré, filho da Virgem Maria, que Belém fosse nascido no meio das idolatrias. Eu vos peço, Senhor, pelo vosso sexto dia, que esse corpo não seja preso e amarrado, nem vencido, nem morto, nem nas mãos da justiça e morto. Que assim seja, assim será. Graças a Deus. Graças a Deus, Pai. Graças a Deus. Muito obrigado. Abençoado sejam os filhos que escutaram. Abençoado sejam os filhos que não escutaram, e abençoado de chegar lá, viu, meu filho? Obrigado, Pai. Eu creio. Com Deus me vim, com Deus me vou, né, meu filho? Vamos falar mais bem, mais prosa assim. Deixa os filhos que tiver algum pedido que fizer, vai botando por escrito, que depois põe uma pergunta, e nas próximas vezes a gente tenta sanar as dúvidas e trazer as bênçãos. Eu vou estar mais presente agora, viu, meu filho? Graças a Deus, Pai. Pode deixar que eu faço sim. E os que tiver na terra onde tem terreiro aqui do cavalo mora na terra onde tem, ele tem o centrinho dele. Vou largar de vagabundagem, vai ver o preto velho lá. Não fica escutando só na caixinha. Bota a mão no orelha e faz seus pés andar até o terreiro, vai conversar com o velho lá para tomar o passe dele. Viu, meu filho? Tá certo, Pai. Os que não puder chegar, eu mando minha bênção do mesmo jeito, graças a Deus. Graças Com Deus me livre.